Próximo jogo das duplinhas. É o jogo dos objetos. Funciona assim, uma dupla de cada lado do palco. Essa dupla vai receber um par de objetos iguais. E eles vão ter que inventar novas funções ou novos significados para esses objetos, certo? Os objetos são surpresa pra gente, a gente não sabe o que é. Mionzinho, apaga... Olha os cabelos do Mionzinho, parece que tá dormindo, mano. Apaga a luz, Mionzinho. Vem, Lívia. É, caramba! Você, malfeitor. Pip! Odete, você passa um cafezinho pra gente? Ai, só dá pra passar cafezão mesmo aqui, viu? Ai, que loucura! Só coisa grande aqui. Oh, não! O abominável Homem das Neves! Planeta Terra. Senhoras e senhores, o Fakir. Tá bom, tá bom, tá bom. Quem que é o gordinho agora? Mãe, tem um macaco na asa, tem um macaco na asa, mãe! Ah, filho, não tem nada na asa do avião. Senhoras e senhores, acompanhamos agora o sapo no seu habitat natural. A planta Vitória Régia. Rabbit. A gente tá tentando usar alternativas, cara, mas eu não sei usar a camisinha feminina, cara. Ah, não! Vai, seu câmera, você tem que morrer, seu câmera, vai! Escudinho! Aê, ó!